mundo. G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? Olha a festa que faz o torcedor da sua casa. E você vai usando a hashtag Futebol na Band e vai mandando a sua mensagem. Daqui a pouquinho você pode ser o nosso comentarista online. Começa a rolar a emoção no campo da Band. Fazer o corte. Espaço. Como é que anda o banco, hein, Fernando? Estava tranquilo até certo ponto, mas reclamando muito da arbitragem. Olhou pro gol, encheu o pé. Espaço. O corte foi feito. Tá no futebol, tá na Band. Fernando Fernandes tá só com a cara feia, tá reclamando mais também. Ah, ele tá insatisfeito demais, tá impaciente, tá reclamando com a arbitragem e tá muito chateado com o seu time. Bateu pro gol! Olha a festa que faz o torcedor da sua casa. O corte foi feito. E você vai usando a hashtag Futebol na Band e vai mandando a sua mensagem. Daqui a pouquinho você pode ser o nosso comentarista online. Olha a festa que faz o torcedor da sua casa. No futebol, tá na Band. Vem pra fazer o corte. Não! Não é assim! Como é que é, craque Neto? Primeiro, como ele joga, como ele é canhoto, joga pro lado direito, ele não pode ir pra linha de fundo, ele tem que vir por dentro. Espaço. Vem pra fazer o corte. Colocando essa bola pela linha lateral. Agora, Neto, o jogo não está muito centralizado no meio de campo, não, para as duas equipes? Não tenha dúvida disso. Olhou pro gol, encheu o pé. Começa a rolar a emoção no campo da Band. Falar a verdade, um jogo assim difícil de narrar, difícil de comentar, né? Porque você não tem jogado. Colocando essa bola pela linha lateral. Não sei qual vai ser. Colocando essa bola pela linha lateral. E você vai usando a hashtag Futebol na Band e vai mandando a sua mensagem. Daqui a pouquinho você pode ser o nosso comentarista online. Espaço. Vem para fazer o corte. Fernando Fernandes tá só com a cara feia, tá reclamando mais também. Ah, ele tá insatisfeito demais, tá impaciente, tá reclamando com a arbitragem e tá muito chateado com o seu time. É boa jogada, pode pintar um gol na trave. Olha a festa que faz o torcedor da sua casa.
E aí tem uma outra coisa. A gente vê que o jogo é tão ruim, tecnicamente, que os quero-quero estão tudo lá, tranquilo, batendo aquela baita resenha. Pode mostrar lá. Bateu pro gol! Agora, Neto, o jogo não está muito centralizado no meio de campo, não, para as duas equipes? Não tenha dúvida disso, Théo. O corte foi feito. E é isso que eu não gosto. Pega a bola, está de frente para o zagueiro, vai para cima, não precisa jogar a bola toda hora para trás. E a pita, Guilherme Sereta de cima. Fim de jogo. E agora vai começar para você o terceiro tempo com o Milton Neves. Grande abraço, Milton Neves, Davi Sertão. Um bom programa para vocês. Muito obrigado.